Viu como é que ele apresentou o programa no dia seguinte do Mundial? Nossa, eu via, palhaçada, eu tinha que ver, né? Quem não viu, né, cara? Resgata essa imagem aí pra quem não viu, pra gente mostrar. Que assim, vira e quando o Palmeiras perdia, coisa do gênero, ele vinha com o chapéuzinho da Pepa, né? É, é. Só que dessa vez ele veio todo fantasiado, olha lá. Não, demais, moral. demais, demais, demais. Esse... É um personagem, ah, né? É um personagem. É um personagem. Um personagem é. Mas, cara, isso é. Mas isso, é um isso, irmão, isso é legal, né, um Não, cara? É, isso é legal, é, cara. É, e é. aí, ele, ele tirou. <laughs> depois ele tira da tá cabeça do Thiago tem um bolinho. Ele. <laughs> Lukaku atrás. Lukaku, ele atrai, e tem, e o que ele atrás. E tem o bolo, que é, é o bolo com o escudo <laughs> do Corinthians e do Thiago junto. Ó, o Veloso. Boa Coitado do Veloso, não, né? Veloso, Coitado do Veloso. O Veloso, veloso, veloso sofreu nesse programa ainda. Né? <laughs> Foi bullying. <laughs> Muito bom. Olha, Olha lá, o escudo do Corinthians e do Thiago ali. É, mas, esse, mas o, o Neto, Bugalu ele tem um coração tremendo, uhum. né? Ele, ele sempre foi um parceiro. Eu já tive minhas desavenças com ele na época que nós jogávamos e tal, mas sempre foi um cara muito amigo, sempre foi um cara muito parceiro, sempre procurou ajudar a todos os atletas e, sem dúvida nenhuma, tá colhendo os frutos aí na emissora, tá, tá bem, né? É, o Neto, eu, eu acho legal, assim, que... Eu não sei se foi ele que... Talvez tenha popularizado isso, mas a questão de você ir para a mídia é, com o viés do torcedor, sabe? Todo mundo sabe que ele é corintiano e, obviamente, tudo que ele fala tem essa coisa, mas está tudo bem, sabe? Da gente falar, o nosso time... Tipo... Respeito, né? Sim, né? É, hoje, por exemplo, eu estou na... Inclusive, quero agradecer todo o pessoal também da TV Gazeta uhum. que, que me liberou para poder estar aqui com vocês. É, e hoje o meu papel hoje na TV Gazeta eu também deixo bem claro eu sou eu não torço para o Palmeiras não torço para São Paulo não torço para Santos mas estou lá para comentar uhum. eu estou lá para comentar e ser justo naquilo que eu, que, que eu estou vendo né então isso é, isso é muito bom. E o Bugalô, ele, ele tem um papel fundamental nisso, de, de mostrar o time que, que ele torce. De vez em quando é em excesso, né? Não, mas... É, é, Mas quando é em excesso o, é engraçado. O Igor só fico assim. É. Quando, é, quando, quando é em excesso é que é engraçado. É, é engraçado né? É, né? Essa última foi demais. Essa, né? essa, foi, essa foi demais Inacreditável até. Não, mas sabe, mas sabe o que é? é que eu acho que todo mundo, assim, que obviamente que não é torcedor do Palmeiras. Tava pensando, caralho, imagina você jogar essa merda, o que, que todo mundo não escutar? Ia ser um negócio, né? Ser uma coisa louca. Aí a Leila lá, cara, é. com porra, com é. e tal, o usou, né? Mas brincadeira, não, legal. O for... Palmeiras só tem que comemorar, cara. Ganhou Preciso, porra, duas Libertadores seguidas e então, né? então, assim. Pô, são 15, 16 meses, sete finais. Pô. É, uma doideira. É, sem era? dúvida nenhuma, o Abel tem um bom trabalho, por mais que, que, que alguns não gostam do trabalho dele. Ele tem feito um trabalho. não gosta do trabalho dele, geralmente é a galera do outro time, né? É, mas até os palmeirenses teve uma época é. aí, Igor. É, antes da final, teve uma época aí que o pessoal já tava pegando o pé dele. você Te, teve mesmo. É, teve, Tem é. uma época que o pessoal já tava pegando o pé dele, perdeu o clássico contra o São Paulo, que ele colocou só reserva. Sim, aí se perdesse lá para frente, aí